E voltamos com Bendita Hora pra gente passar essa tarde na esperança, na alegria. E vamos ver agora o Viralizou. Viralizou os vídeos que a gente acha na internet aí e vai mostrar pra vocês a folga de alguns gatos. Ô, Simone, você gosta de gato, né? Vamos ver, vamos olhar. Hey, Google, stop music. Wait, you're already home? This again? Yeah, it's spa day. I'm just so over at this point. Come on, guys, let's go. Come on. Leave him alone. Chase, come on. Hey, Google, play. Jesus, I just don't understand it, to be honest. I just don't get it anymore. Olha lá, não acredito. Mentira. E o rabinho? Não, o rabinho dele, eu não acredito. Debaixo da cobertor, você viu? Debaixo do cobertor, descansando os olhos com pepino. Ah, não acredito. Não, olha o rabinho. Olha lá, o rabão, olha lá. Ai, e a mão? Fala o rabinho, rabinho. E a mão cruzada? Ah, mentira. Mentira, não. Mas gato gosta disso? Hã? Para, cachorro não fica assim. Mas não, cara... E gato é assim mesmo? Não é, não. Não é. Não é. Olha lá. Parece que tá até morto. Ai, meu Deus. Não acredito. Nunca vi isso na minha vida, gente. Demais, demais. Muito bom, muito bom.